câmera é da tua, não é? É. Yeah, claro. Dani, usa o tão. Yeah. Não. Fuck you all. Die. Pills. Não sei, chega. Não sei. Tá cheio de vida, Fábio. Obrigado. É por aqui. Ok. Estou a ouvir um bicho. Ela mesmo atrás de ti, bicho. É por aqui. Oh my god. Quem me está a acertar? Ei! Tipo, ajudem-me. Oh, tá, ajudem-me. Tem um Wander em cima. Peraí. Obrigado. Desculpa, não tinha reparado. Fuck! Apanhou-me. Não ouviste? Ouvi, fui tentar o matar. Machete here. Thank you. Uma katana, não? Olhem para as minhas costas enquanto eu me curo. Onde é que tu estás? Ah. Vai lá em cima, espera onde eu fico. Ah, já não dá. Olha isto. Cresceu um bocadinho, não percebi. Vamos embora, Dirinho. É tudo ao que. Fiji. Fiji o quê? Estou a ouvir um Andro. Um Peter. Help! Acho que era. Socorrinho! Não consigo subir mais. Um gajo desce já não sobe mais. É mentira, estou a ser espangado. Muitas graças. Agora tinha que fazer reload, óbvio. Não consigo falar. Como é que estás? Já não sei para onde é. Temos que esperar por eles, porque eles não têm ajuda a Fábio. Grazie. Fuck. Para a próxima anda connosco. Leave me alone. Estás a mancar. É porque tu não. Estava a fazer uma observação. Escolhi ser mal educado. Não fui mal educado, fui rude. Foste rude? Sim, fui rude. Oh god. Deixa ser feliz. Shhh. Alani, vai à frente. Tens muita vida. Cuidado, cuidado, cuidado. Quando dizes ao João, tens de carregar no botão. É para cima? Não, é que estou cá em cima. Tem aqui uma katana. Eu vou buscar. Não, é uma machada. Mas queimou-me pela katana. Vou meter aqui incendiário e ammo. Vai por aí? Aonde? Já pus cá em cima. Yes. Ok, em cima. É, para fazer os exercícios. Time. Eu sou uma grita. As meninas primeiro, nunca ouvi isto, Dani. Por isso é que ele veio. Badum-ts. Pois são os outros que vão à frente. O Dani vai à frente. Descarregar no botão. Estou a ouvir um Andro. Sinal que não és surdo. Ammo here. Nightstick here. Tem aqui ammo. Era isso que eu queria. Ah! Oh shit! Fire! Fire! Nem sei para onde é que ia apontar. Reloading!
É por baixo. Deixa eu matar meu líder. Sorry. Oh shit, this is creepy as hell. Oh shit, preciso de ajuda, gente. Nós estamos aí. Andem os jogos, ligar. Estamos aí muito lentamente. Ainda mais rápido que isto. Oh shit, let's go kill some zombies. Thanks, man. Estou virando a porta. I cannot believe that you just shot me. That's good. Hey, watch out! Alarm cars everywhere. Oh god. Cuidado, Ruto. Cuidado, Ruto. Não sei, cuidado com os carros. Tem fogo, é fácil de ver. Fuck, ajudem-me, meu. Tinha um gajo atrás, ninguém me ajudou. Vou tentar ajudar. Ok, agora preciso de uma daqui. Ajuda, ajuda. Estou a ajudar. Obrigado. Reload 300. Cuidado, Boomer! What the fuck? Tipo, não, não pare de fazer reload. É um bug. Oh merda. Desculpa. Agora corre. É correr para fazer mal. Yeah. Ajuda. I'm trying. Merda. Foda-se. Ok. Vou tentar calar a vera. Merda. Oh my god. Tu não vês? Não, não reparei. Não corro, né? Não. Não sei para onde é. Where in the hell you think you're shooting? Nas caras. Qual é a tecla para usar o adrenaline? Oh god, quantidão. Acho que é o 5 ah, é? Ou 4. Estou mesmo a morrer. Alguém quer um chest paddle caso eu morra? Não, oh, cura-te. Vale. Não tenho, tipo, só serve caso eu morra. Não percebo. Não há armas? É para. Arma? No, fuck. Ajudem, ajudem! Obrigado. É bem, sim. Chainsaw. Estou a ficar sem balas, mano. Não sei se pego já em novo. Eu gosto total desta. Enter. Não fico sair, Fábio. Não fico sair, Fábio. Ok. Oh, witch. Desliga a luz. Tá todo de luz. Eu sei. Não chores. Passem agora. Já passei. E agora?
A sério? Não fui eu. Julie? Okay. Choque. Yeah. Podias-me dar isso. Eu. Estou aqui. Estou aqui. Atrás de ti. Thank you. Muitas graças. Agora não gasto CS também. Vamos embora. Cura, João. Não tenho, já dei ao Fábio. Ele pôs a brincar às bruxas, pois anda que está. Eu achei que a gente precisava do challenge e aproveitei. Foda-se. Mata-se o Smoker e diz Killed Hunter. Tem aqui o medkit. Matei um Hunter. Está ali dois medkits. Mas eu matei um Smoker. E eu matei um Hunter. Acho eu. Pelo menos parei contra ele. Não, pera, vamos chegar à safe house. Já me curei. That's what I'm talking about. That's how it's done right. Olha, o Fiji está a falar mal de nós no chat. Está a dizer que a gente não vai chegar ao fim. Yeah. Eu vou. Vou-vos deixar a morrer. Então fala. Vou-vos deixar a morrer e começo a correr até o final. Não tudo. Yes. Quantos faltam? É a última parte agora? Não faço a mínima ideia. Yep, é a última parte. Oh shit. Vida! É, são 4 partes. O que é fixe? Está muita gente aí a ver isso? Ok. Afinal são 5. São 5? Yep. Vamos lá então. Sorry. Deixa estar, já estou habituado. Estava aqui um zombie com a cabeça na parede. Está aqui um avalar sem pernas. Pronto. Ok. Já estava de castigo. Jorge. Ruto só olha para a frente, meu. Yeah. Oh shit. Yeah, foi fixe, foi fixe. O quê? Carrega no botão, que eu não te ouço. Ok. Pills. Check this shit out. Oh, olha para o teto. Yeah. Está lá em cima. Cuidado, pô. Que é? Olha. É a Luz Peter. Não vejo lá. Já vais ver, não te preocupes. Sim, só. Isto estava ali.
Porquê que eu acho que esta é a última Fiji? Boomer, Hunter. E Charger, cuidado. Fuck you. I don't know. Me disseram que eram 5, já não me lembro. Okay. Esse cara, não sei. Molotov's over here. Oh shit. Tá aqui. Wait, era que fossem 4. 5 já não aguentamos. A Ruth está sempre a disparar para mim. Yeah. Ruth é racista. Yeah, isso é que sou para ele. Uma fascista preta. Yeah, a última é a ponte, aquela ponte gigante que tem que sprintar até o helicóptero. Pois é, foda-se. Yeah, queres parar outra vez, Fábio? Não, obrigado. Deixa estar. Desculpa. Obrigado. Oh, ajudem-me, por favor, cair. Pois, as naves, eu vi. Estão avisadas. Que é? Que ias cair? Não vias? Oh my god, somos chatos. Calavera é capaz de já estar a ver em preto e branco. Estás a ver preto e branco, Calavera? Vai, eu não respondo. Eu fico aqui em cima, tá? Obrigado, Fábio. No problem. Bem. LOL. Assustei-me. Pronto. Ainda bem. What the fuck? Quem é que está a fazer isso? Ruth. Ruth, lá em cima! Olha, crashou. Oh my god. Fuck this shit. Mas crashou mesmo. Firework!